E em Presidente Prudente começou hoje o principal evento de festas, casamentos e formaturas do Oeste Paulista. A feira traz novidades e tendências do setor. É um mercado que movimenta a economia regional. Uma vez por ano, o IBC se transforma em uma verdadeira fábrica que mexe com os sentimentos e a vontade dos noivos. Nossa, eu entrei ali na porta, eu falei: amor, o que é isso? A Gabriela e o Lucas estão juntos há 2 anos. O casamento está marcado para 2019. Mas para os noivos, parece que o tempo está curto para decidir todos os detalhes da festa. É muita coisa para você se programar e parece que o tempo passa cada dia mais rápido, sabe? Aí é difícil. Ávidos consumidores motivados pelo desejo do matrimônio, o casal aproveitou essa feira, Novita Noivas e Kids, na intenção de acertar o que ainda falta. A gente vem num local que nem esse, a gente fala: meu Deus, esse daqui é mais bonito que aquele que a gente tinha decidido. E agora? A gente fica com aquela indecisãozinha, mas acho que vai conseguir fechar bastante coisa aqui. A feira, que chega à 12ª edição, se tornou referência para quem busca novas tendências. Durante 3 dias, são esperados mais de 20 mil visitantes. A nossa expectativa é grande, a nossa aposta é grande. É uma área, um segmento que continua em pleno vapor, né? Vamos festejar. Na década 2006-2016, segundo a Fundação SEAD, o número de casamentos vem subindo ano a ano, alta de quase 20%. Incentivo para expositores como o Cláudio. Na visão do fotógrafo, o mercado competitivo é fundamental para oferecer mais e melhores produtos. Existe hoje grandes fotógrafos em Presidente Prudente. Eu acho que o importante de tudo é o quê? É você se identificar com a fotografia e, é claro, também com o fotógrafo, com a maneira que ele conduz o casal, a liberdade. E esse ano estamos aí com grandes expectativas e com preços especiais. A busca é pelo diferencial, seja numa decoração mais rústica, na condução por uma carruagem ou em detalhes como os acessórios tão cobiçados pelas mulheres. É um momento de muita negociação para nós e para realizar o sonho delas também. Esse é um setor que movimenta bilhões de reais por ano, mas, claro, a gente está falando também da realização de sonhos. Casamento representa muito mais do que gasto ou investimento. É uma história para a vida inteira. Está ficando mais desafiador de acordo com os acontecimentos que a gente está passando. Porém, as pessoas continuam sonhando, isso é muito bom, continuam querendo realizar esse sonho, que é melhor ainda. É sinônimo de longevidade, representado pela Tereza e o marido Fernando. Já passaram das bodas de ouro. As homenagens que receberam no evento são fruto de muita dedicação. Porque se a gente não se der bem, como é que vai ficar? Paciência, amor. Bastante amor, compreensão. Entrar nesse mundo cheio de fantasias que se transformam em realidade dá até vontade de voltar no tempo. Dá vontade de voltar atrás e casar de novo. Bom, o evento segue até quinta-feira, sempre das 5 da tarde às 10 da noite, no Centro de Eventos IBC. A entrada é de graça, mas quem quiser pode levar 1 quilo de alimento não perecível, que será encaminhado à Federação das Entidades Assistenciais e também ao Fundo Social de Solidariedade do município.